Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Pai Marcos Xangô, mestre magista, e bem-vindo ao canal Luz Divina Xé. Se você chegou agora aqui no canal hoje, pela primeira vez, e gostar do conteúdo que eu venho trazendo, se inscreva aí no canal. Dê seu like, compartilhe, tá? E se não for do seu agrado o conteúdo, prometo que eu vou tentar melhorar, tá bom? Fazer o meu melhor de mim. Como algumas pessoas já sabem, eu ando meio ruim essa semana, né? Mas eu tenho que gravar uns vídeos. Não estou podendo atender, mas estou gravando uns vídeos. Tá? Vale lembrar, não vou esquecer, que o meu contato está na abertura do canal ou na descrição do vídeo. Por que que eu faço esse alerta? Porque estão botando o meu contato aí nos comentários e as pessoas estão tomando golpe, estão se fazendo passar por mim. Por isso que temporariamente eu desativei os comentários de alguns vídeos, principalmente o que eu estou lagando recentemente. Então vamos ao conteúdo. Eu falo muito sobre magia, sobre Exu, Egum, mas se você aí do outro lado, que está me assistindo, tem um orixá de cabeça e por uma aventura trocar o teu orixá, isso traz algum problema para você? Traz. Guerra de orixá é terrível. O orixá é uma entidade de plano astral, de luz própria, muito poderoso, evoluída, de luz própria, que compõe as forças da natureza. E são muito pelo o certo. Se tu é filho de um orixá e um pai de santo faz os fundamentos no teu ori, que é a tua cabeça, para outro orixá, esse orixá vai cobrar o fundamento dele. E correto, tá? Os orixás se respeitam, respeitam bastante. Se tu for filho de Xangó e te entregar para Ogum, fazer ali um fundamento, uma obrigação de cabeça para Ogum, tu vai ter muito problema. Eu já recebi na minha porta do meu Ilê, Ilê é terreira. Algum lugar fala um barracão. Muitas pessoas que erraram os seus orixás de cabeça. E a vida dessas pessoas estava degringolando de uma maneira muito violenta. Afeta a área da prosperidade financeira, do emprego. Afeta a área da saúde. O emocional, familiar, relacionamento. Por quê? Porque somos reflexo do orixá. Então, se tu trocou teu orixá, dá uma guerra. Porque o teu orixá de cabeça vai cobrar de ti o fundamento correto para ele, não para outro orixá. Não que esse outro orixá vá vir a te assumir, porque ele não vai. Porque ele sabe que a tua cabeça não pertence a ele. Foi entregue para ele, foi feito o fundamento para ele, não para o teu orixá. Então, o teu orixá vai te cobrar que seja o fundamento correto dele. E enquanto tu não lavar a tua cabeça, não tirar aquele fundamento que foi feito para outro orixá, não teu,
tu vai ter sérios problemas na tua vida. Se tu nunca desfizer, tu nunca mais vai para frente. Tua vida vai estar sempre conflitos, altos e baixos e guerra. Então, eu te aconselho a refazer, tirar tudo e fazer o fundamento certo para o teu orixá certo. Eu ouvi uma bobagem gigantesca esses dias. Uma moça me procurou, que ela foi fazer uma consulta num pai de santo, acho que foi lá no Rio de Janeiro, que o pai de santo falou que ela era filha de Exu com Erê. Não. Presta atenção. Exu com Erê. Só no mundo dele. Isso não dá certo. Isso não existe. Coitada dessa criatura. E ela me relatou que a mãe dela era filha de Oxangô com Emanjá. E eu falei, a vida do tamanho é um inferno. A vida da tua mãe deve ser terrível. E ela, é verdade, claro. Como é que vão casar Xangô, que é filho, com Iemanjá, que é mãe? Não tem. É um arquétipo terrível. Tu tem que fazer um arquétipo equilibrado entre o ori e o corpo. Se tu tem um orixá de Epô na cabeça, tenta botar um orixá de mel no corpo para ter o equilíbrio. Iemanjá só casa com Oxalá ou Ogum de Olá. Cuidado com esses falsos pais de santo que acham que conhecem a religião, que vão fazer uma tremenda loucura na tua vida e vão trazer sérios danos. Tá? Outra coisa, eu tinha uma amiga que fazia muitos anos que eu não via ela. Depois eu fui visitar ela. Ela era uma morena alta, forte. E eu olhei para ela e vi que ela estava definhando. Eu cheguei para ela, mas o que aconteceu contigo, guria? O que está acontecendo? Ela, papai, estou vivendo através de remédio. Me mostrou uma estante na casa dela, cheia de remédio para o coração. Ah, mas da onde isso? Como isso foi acontecer na tua vida? Não, eu entrei para uma casa de religião e a mãe de santo me entregou para o Baralodê. Eu, tua mãe de santo tá louca, tu vai morrer. Baralodê não gosta de mulher. Ele odeia mulher. Assim como o Lilith não gosta de homem. O que que eu fiz com essa moça? Eu levei ela para minha casa. Tirei Baralodê da cabeça dela e entreguei para Oxalá. A saúde dela voltou a estabilizar. Então a gente tem que ter muito cuidado com os pais de santo que vocês procuram por aí, quando for fazer fundamento, principalmente cabeça. Cuidado. Se tu tem equilíbrio, se teu arquétipo está equilibrado. Agora, nunca deixem entregar tua cabeça para Exu. Tem umas misturas aí terríveis. Os únicos Exu que tu pode fazer um fundamento de cabeça são os mensageiros dos orixá. Que são Baragelu, Baradag, Baralanã, Baratoki, Baracolá, Baraloval. Tá? São os mensageiros dos orixá, os Bará, que são Exu, mas também são orixá. É os únicos. Não é o caso desse cara que quis casar Exu com Erê. Erê é de Umbanda. Tá? Então, cuidado, gente. Tome cuidado. A tua cabeça não é brinquedo para estar rolando por aí, não, tá? Presta bem atenção se tem sentido. Lógico, vocês não conhecem. Mas procura não ficar só numa única opinião. Quando se tratar da tua espiritualidade, porque tem cada louco aí que fazem cada loucuras, como já fizeram também cortaram para Oxum
Iansã no corpo de uma pessoa. Entregar o corpo para dois orixás. Outra demência. Né? Então, pessoal, esse era o vídeo de hoje. Vocês viram, eu estou falando muito pausadamente, muito calmamente, porque hoje eu não estou bem. Então, um forte abraço a todos. Muito axé. Um beijo para as mulheres. E um tapa na cabeça dos homens. E até o próximo vídeo aqui do canal Luz Divina Axé. Axé a todos.